O papel da habitação na economia social é o tema da Agenda Urbana desta semana e é um motivo para ouvirmos a opinião do provedor da Santa Casa da Misericórdia do Porto. Fique para ver. A habitação é um direito fundamental, constitucionalmente consagrado e a base de uma sociedade estável e coesa. As profundas alterações dos modos de vida e das condições socioeconómicas das populações apontam para a necessidade de novas políticas de habitação que contribuam para dar resposta à nova conjuntura do setor habitacional. É neste contexto que as entidades do designado terceiro setor, ou seja, da economia social, podem oferecer uma resposta à procura habitacional mais do que necessária nos dias de hoje. É o caso da Santa Casa da Misericórdia do Porto, que, enquanto instituição de caridade e assistência social, é proprietária de um vasto e valioso património edificado que fazem desta instituição uma das mais importantes a nível nacional. A Santa Casa da Misericórdia do Porto tem vindo a desenvolver um ambicioso programa de reabilitação de vários edifícios localizados na cidade do Porto, tendo em vista a sua valorização e requalificação funcional orientada para a sua importante intervenção social, nomeadamente para a provisão de habitação a quem mais dela necessita. Mas nada melhor do que ouvirmos a opinião do provedor da Santa Casa da Misericórdia do Porto, Dr. António Tavares. Uma das nossas principais preocupações é ajudar a corrigir o mercado. O que é que isto quer dizer? Quando colocamos equipamentos no mercado, habitações, fazemos-los na esperança de que também aqueles que têm menos condições possam concorrer para adquirirem, através de arrendamento, uma habitação. Este esforço que temos vindo a fazer da reabilitação urbana é exatamente levar a que no centro histórico da cidade do Porto, onde temos muitas habitações, seja possível que as pessoas possam viver com qualidade e essa reabilitação reflete exatamente essa qualidade. Do nosso ponto de vista, é também muito importante dar respostas ao mercado que o mercado não está vocacionado para fazer. Estamos a falar e também em respostas na área das residências assistidas, na área do co-housing e também do apoio a idosos. O envelhecimento é uma das realidades da nossa sociedade, das nossas cidades, e nós temos que estar preparados para dar resposta nesse domínio, evitando a institucionalização precoce de muitos dos nossos idosos. Nós queremos que as pessoas continuem a viver nas cidades, a conviver nos centros históricos e, acima de tudo, a fazerem algo pela melhoria da sua qualidade de vida. Poderemos, então, neste domínio, afirmar que o papel da Santa Casa da Misericórdia do Porto é, por um lado, obter estas receitas, através destas rendas, para a sua atividade socio-caritativa e, ao mesmo tempo, também ajudar a que aqueles com menos possibilidades possam aceder ao mercado de arrendamento. Todos nós hoje sabemos que a especulação imobiliária atingiu uma pressão muito grande nos centros históricos e instituições como a nossa, ajudam a drenar essa conflitualidade e a aliviar, obviamente, essa tensão. Por isso, estamos convictos que estamos a continuar a prestar um papel naquela que é a nossa área de vocação natural e de intervenção, cumprir as 14 obras de misericórdia, mas ao mesmo tempo também ajudando aqueles que têm menos condições a ter acesso ao mercado de emprego e por isso também o fazemos em áreas como as residências para estudantes, que é também um dos nossos desígnios, com o número de estudantes que estão hoje a viver na cidade do Porto para estudar na universidade, nós conseguimos também colocar camas para responder a esse tipo de população. Temos já neste momento mais de 100 camas colocadas no mercado e anunciamos, através de um protocolo que fizemos há cerca de um mês com a Federação Académica do Porto, as condições excepcionais para criarmos um bairro académico junto à Universidade de Lousiane. Em suma, a economia social pode desempenhar um papel muito importante na provisão de habitação para os mais desfavorecidos e também para a classe média através do arrendamento acessível. O papel desempenhado pela Santa Casa da Misericórdia do Porto é um bom exemplo do desenvolvimento destas políticas e pode ser replicado por outras instituições do terceiro setor. Votos de uma boa semana para todos.